E hoje é uma noite muito especial, jantar, não é, que é tradicional aí do comércio. Ao meu lado o Edson, presidente, parabéns, tá tudo lindo, a decoração tá maravilhosa e que emoção, não é? Há 2 anos que não era possível comemorar, não é, essa data tão especial. É verdade, 2 anos, né, a gente aguardando esse momento, aí retomamos, né? Fizemos a pesquisa, mandamos os profissionais para a rua, foram destacados, né, 70 segmentos. Sim, então olha que beleza. É, para nós foi uma alegria. Esse pessoal vai estar aqui recebendo esse prêmio hoje. Também vão ter os caixeiros viajantes, né? Uma grata surpresa para as pessoas que vão ser homenageadas com o troféu, que é o maior símbolo do comércio, né? O caixeiro viajante. E a gente está muito feliz. O salão realmente ficou lindo, a equipe é maravilhosa e show de bola. E aqui, nós, né, a festa está sendo realizada aqui no Clube Jundiaense de Campo. E hoje vão estar quantas pessoas aqui, que vai ser um jantar, vai ter banda. Vamos contar um pouquinho para quem não está participando, mas vai acompanhar aqui pela nossa cobertura social. Olha, foi uma grata satisfação esse ano. Nós estamos aqui em 804 pessoas. 262 pessoas não conseguiram convite. Ou seja, para o ano que vem a gente vai passar de 1.000, vamos nos programar, porque a gente também não quer fazer um evento que fique todo mundo muito aglomerado ou apertado. Então a gente limitou a 800, mas para o ano que vem a gente já vai ter que pensar nos 1.000. É isso. E também comemorando o Dia do Comércio, tem 50 anos CDL também. Então aí, são muitas comemorações numa noite só, não é? São, olha, 50 anos CDL, a vinda do Sicoob CDL, hoje nós temos um Sicoob CDL, que é o nosso maior patrocinador hoje aqui, né? Essa parceria com o Sesc, Senac, o Sebrae que está aqui, todos os presidentes de confederação, plano de saúde, sindicatos, é uma noite linda, memorável. Então nós vamos circular na festa, a festa só está começando, as mulheres capricharam, os homens também, e nós vamos mostrar tudo isso para vocês. Ótima festa, parabéns por esse prêmio, pela presidência aí da CDL, Sim Comércio, um trabalho que você realiza tão belamente, não é? Muito obrigado. Sucesso, viu? Obrigado. Sucesso para todos nós. Obrigado. Obrigado. Aqui o Parimosque, e noite de festa, muitas homenagens, você também vai ser homenageado nessa noite tão especial. O que para você significa esse prêmio? Importante, né, Solange? Importantíssimo. Jundiaí é uma cidade que, mesmo durante a pandemia, mostrou uma pujança econômica enorme, cresceu quase 15% o número de empresas novas que abriram na nossa cidade. E o CDL é uma dessas alavancas importantes, além do poder público, que ajuda, né? Nós temos um programa lá que chama Jundiaí Empreendedora, que tem ajudado muito
os empresários, os novos empresários, o empresário que quer se reposicionar no mercado, mas sempre em parceria com o Sebrae, com o CDL, enfim. E esse time do CDL é show. Eles ajudam muito o Jundiaí a se desenvolver, a melhorar a qualidade de vida das pessoas, porque emprego, no final do dia, é qualidade de vida. Emprego é uma condição muito importante para o desenvolvimento de uma cidade. E graças a Deus, Jundiaí está bem, apesar de todas as dificuldades que a gente atravessa no Brasil. E estou muito feliz de ser homenageado aqui como um parceiro deles também, enfim, parceiro da cidade. Sim, com certeza. E é bom esse cenário, né, para Jundiaí, né? Está crescendo cada vez mais e a gente vai torcendo para sempre a melhoria vir para a cidade, né? É o trabalho que vocês desenvolvem, né? É isso. Nós temos o nosso plano de governo, né? O plano do prefeito Luiz Fernando Machado é incisivo no quesito relacionado ao meio ambiente econômico, melhorar o tempo inteiro, né, a alavanca que traz empresas para cá, atração de investimentos, geração de novos empregos, empreendedorismo, ecossistema de inovação. O prefeito, nesse momento, está em Boston, né, defendendo lá a política pública de primeira infância, que Jundiaí é destaque no mundo todo. Uma fundação holandesa que apoia essa iniciativa no mundo todo escolheu Jundiaí para representar o Brasil. Ele vai fazer um curso e, ao mesmo tempo, vai mostrar tudo de bom que a gente tem aqui para as nossas crianças. Isso realmente mostra que Jundiaí está no rumo certo e está focada na questão do desenvolvimento, né? E na qualidade de vida que as pessoas que moram aqui têm. É trazer sempre a melhoria para a cidade. É isso. Então, boa festa, obrigado pela entrevista e um beijo na Kátia, que obrigado, eu gosto muito. Obrigado, muito obrigado, Luan Daci, obrigado. Olha, eu estou muito feliz, porque aqui nós estamos transmitindo a força do empreendedorismo. Os comerciantes aqui que estão recebendo, que também dia 16 de julho foi o dia do comerciante, sem dúvida nenhuma, ele que traz o fortalecimento do meio de emprego e renda. Além disso, o abastecimento para a nossa sociedade. Então eu sempre falo, Solange, a importância da cadeia produtiva. Quando você trabalha a indústria, comércio, serviço e o agro, todo esse contexto, você cria os elos para que você possa fortalecer, para que realmente você possa agregar valor, dar emprego, renda e abastecer a sociedade. Então esse é um momento que 2 anos nós tivemos uma dificuldade tremenda com a pandemia, perda de empresa, perda de pessoas queridas ao nosso lado, e todos que estão aqui conseguiram virar a página. Então nós temos de comemorar mesmo a vida, o trabalho e trazer conjuntamente o emprego e a renda, que tanto o país precisa. E o prêmio Caixeiro Viajante é um prêmio de honraria muito importante, não é mesmo? Na área do varejo. É, eu me surpreendi muito, estou muito honrado. E eu estou passando esse prêmio de Caixeiro Viajante, que é um nome maravilhoso, porque se nós pegarmos aí de 50, 60 anos atrás, os nossos pais, nossos avós levavam alimentos para baixo, para cima e mercadoria, como nós tínhamos aqui, tanto em Sorocaba quanto em Jundiaí. Nós tínhamos tropeiros que levaram e abriram esse país como um todo. Então, fico muito lisonjeado em receber, mas eu estendo a abertura desse prêmio aos colaboradores do Sebrae todo. Parabéns, né, pelo prêmio e boa festa. Muito obrigado e uma honra conhecê-la, uma excelente profissional que você é. E aguardo você no Sebrae à sua disposição. Muito obrigada, viu? Obrigado. Agradeço pela atenção. Obrigado. Obrigado. Festa elegante, cheia de gente, uma pós-pandemia como nós vivemos, e isso é um luxo, ver a casa lotada, entendeu? E saber que tinha gente ainda que queria vir prestigiar e não pôde, porque deu sucesso total em todos os eventos que ele fez, acho que é o 3º ou 4º, se não me engano, mas o Maltoni está de parabéns, não só como presidente de sindicato, mas é um grande empresário. Ano passado, a CDL fez 50 anos, não pôde fazer o jantar e premiar os lojistas, os empresários, sempre
é um momento importante, porque são os empresários que geram emprego e renda. Então, aqueles que vão bem no comércio, que prosperam, que geram emprego, devem ser homenageados. E estamos aqui, claro, né, para fazer e apoiar o evento, especialmente ao Edson, né, que é o presidente da CDL, do Sincomércio, grande amigo, exemplo de dirigente e de liderança no estado de São Paulo. E você está me contando que vocês estão com uma agência dentro da CDL, é isso? É novinha, fresquinha. É isso mesmo, fresquinha. Tem alguns meses a gente fez uma parceria com a federação e com todas as CDLs locais. E aqui foi a primeira que a gente inaugurou um ponto de atendimento, né? Para fortalecer essa parceria entre o Sicoob e o empresariado, os associados da CDL. Vocês também estão apoiando esse evento de hoje, o jantar, não é? Que é tradicional aí do comércio. Isso, a gente é apoiador também. O Edson é um grande parceiro, né? A CDL comemorando 50 anos, então acho que é uma data muito importante. E a gente tem que estar junto, né, para fortalecer ainda mais a parceria. Que acabou de receber o prêmio, não é? Serão dois prêmios e prêmios importantíssimos, não é? Vocês que representam muito a cidade de Jundiaí, com tantas empresas. Muito obrigada, Solange. Pra gente é um orgulho muito grande, é uma honra. Como diria meu avô, não é um orgulho vão dos tolos, mas um orgulho de missão cumprida. Pra gente receber esses prêmios é um grande reconhecimento e eu falo, isso a gente tem uma gratidão e um privilégio muito grande de pertencer a essa sociedade, de pertencer a essa cidade. E eu acho que hoje a gente só tem esse reconhecimento, esse sucesso, graças às pessoas da comunidade, às pessoas que estão aqui, às pessoas que vestem a nossa camisa, que fazem acontecer. Então a gente é muito grato às pessoas e à cidade. Parabéns, viu? Muito sucesso. Ó, o prêmio, eu vou mostrar aqui, tá lindo. Parabéns, sucesso. Obrigada, Solange. Sucesso pra você também. Obrigada. E a Beth daqui a pouquinho vai estar recebendo o prêmio, não é? Pela Divina, né? Essa escola tão tradicional em Jundiaí. E também Caixeiro Viajante, que eu sei que a senhora faz um trabalho belíssimo. Agradeço, né? Imensamente essa deferência. Me sinto extremamente orgulhosa de Jundiaí ter essa preocupação de enxergar na cidade as pessoas de destaque. Não que eu me sinta um destaque, eu acho que o nosso propósito da educação foi escolhido a longa data, porque eu herdei da minha mãe a fundação da escola, né? Mas é um propósito que todos nós abraçamos pelos valores que nós carregamos, né? Pelos valores que nós carregamos e que realmente fazem parte do nosso dia a dia na Divina. E eu me sinto bastante orgulhosa de há 53 anos fincar 53 a Divina. A Divina 53 fincou raízes aqui pelas mãos da minha mãe. Hoje já estamos na terceira geração, né? Meus filhos já estão lá. E é uma luta diária, né? Porque a educação real, honesta, transparente e em valores não é fácil se manter. Mas se abraçamos esse propósito, vamos fazer o maior esforço para fazer jus a esse legado e também fazer jus ao nome que a escola carrega, né? Divina Providência.